Fala, rapaziada, beleza? Uf, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, velho, vocês não estão ligados, pessoal. Meu, agora são 10 para meia-noite do dia 26, meu, e falta muito pouco pra gente chegar a 1 milhão de inscritos, galera. Meu, faltam exatamente 44 inscritos, velho, velho. Mano, eu não tô acreditando, tá ligado? Mano, caraca, mano, olha isso, galera. Vamos esperar, mano, caraca, velho. Mano, meu coração tá quase saindo pela boca, velho. Vocês não tão ligado, velho. Tá quase saindo pela boca. Ó, muito mais um, caraca, velho. O duro que agora já é tarde, pessoal. Então, velho, a galera tá toda, velho, toda dormindo praticamente. Tem um pessoal no Twitter, mano, tá me ajudando. Caraca, velho, ó a galera, velho, caraca. O João Paulita, Teusível, Andressa. Caraca, velho. Muito, muito. Muita gente ajudando, galera, muita gente, velho. Meu Deus do céu. Faltam 38, galera. Faltam 38. Ai, caiu um monte. A galera se desinscreve para ver quantos faltam. Mano, quero ver. Ai, é uma paulada no meu coração. E aumenta de novo, velho. Caraca, não, vocês vão fazer passar mal. Caraca, velho. Tipo, a galera se desinscreve para ver quantos que faltam, pessoal. Pelo amor de Deus, velho. Meu Deus do céu. Eu tô pinicando já, velho. Tô pinicando, juro. Faltam 39, galera. 39. Aí faltam 37. Caraca, mano. Caraca, galera, velho, e pensar que, tipo assim, velho, ano passado eu tava pra terminar o canal, entendeu? Tipo, teve um churrasco na casa do amigo meu que eu tava pra terminar o meu canal já, velho, tá ligado? E, tipo, foi o Rezende que não deixou eu terminar, velho. Caraca, tão me chamando um monte. E ele falou que se eu terminasse o meu canal, ele ia terminar o dele também, velho. Então, se eu tivesse terminado naquela época, era o meu canal e do Rezende pra água abaixo, velho. E caraca, mano. Tem uma galera acordada frenética aqui, mano. Uma galera acordada ainda. Faltam 33 inscritos, galera. 32 agora. Faltam 8 pra meia-noite, velho. Foi, galera. Ai, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, deixa eu botar meu celular. Meu Deus do céu. 28, galera. Não, 28. É, 28. Caraca, velho, caraca. 28, mano. 28 inscritos. Velho. 28. 27. Ai, eu vou chorar. Galera, se eu chorar, me desculpe, mas é muita emoção, velho, juro. Galera, faltam 24 inscritos pro 1 milhão, velho. Meu Deus, 21, 21, velho, 21. Caraca, mano, caraca. 21, galera, 21. 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18, 18. 18, F5, F5, F5. Ai, meu cu. Ai, 17, 17, galera, 17. 17, ai, 18. Não me fode, Judite, não me fode, Judite, não me fode. Vamos ver aqui, vamos ver aqui. Ai, meu Deus do céu, ai, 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 beleza. 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16. Velho, 15 inscritos para 1 milhão, velho. Quatorze.
Eu vou morrer do coração hoje, juro. Deixa eu ver, tá gravando. Pelo amor de Jesus, glória, velho. Pelo amor de Jesus, glória. 13, galera. Faltam 13 inscritos pra 12. Pra bater 1 milhão, velho. Nove. Faltam 9, cara. Faltam 9. Faltam 8. Caraca, velho. Faltam 5 pra meia-noite, velho. Será que a gente vai conseguir, mano? Faltam 8, galera. 8. 8 inscritos. Oito, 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 oito. Agora a galera começa a se desinscrever pra ver quanto que falta. Só falta 11 de novo. Ai, falta 11 de novo. Ai, alguém me mata, por favor. Alguém me dá um tiro, por favor. Faltam 10, faltam 10. Faltam 10, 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
cara. Chegou. Chegou, galera, chegou. Caraca, velho, caralho. Tô lindo, velho. Caraca, velho, meu celular não para. Cara, velho, muito obrigado, velho. Muito por estar gravando, tá? Muito obrigado, velho, a todo mundo que um dia se inscreveu aí no canal, velho. Muito obrigado de coração, velho. Sério, velho, 1 milhão, velho. 1 milhão, mano. Mano, eu tava prestes a parar no passado, galera. Você tem noção disso, mano? Eu tava prestes a parar no passado, velho. E agora, velho, pô. Esse mundo é um caralho, velho. Só tenho a agradecer a cada um de vocês aí, velho. Tô na. Mano, vivendo a melhor fase da minha vida aí, tá ligado, mano? Então eu só queria agradecer a todo mundo aí, tá ligado, mano? Pô, não tenho palavras pra cada um de vocês. Meus amigos também, Rezende, Caso, Miss, Casal de Nerd, o Poc, o Ítalo, nossa, o Luiz, pô, o Luiz, nossa senhora, todo mundo aí, mano, que tá comigo, tá ligado? Todo mundo que sempre teve aí comigo, mano, principalmente o Rezende, mano, que se não fosse por ele, caralho, mano, eu não estaria aqui hoje, então, mano, ele que me abriu as portas, tá ligado? Nesse negócio aí, então eu queria agradecer a todo mundo aí, beleza? Velho, sem palavras, velho, sem palavras.